寂しいね。寂しいね。本当にはその試合めっちゃ頑張ったね。もう娘さんに約束入れたね。もうできなかった。だから心本当に寂しい。だからそうです。僕の心は苦しいね。対戦を終えて朝倉海選手の、イメージは変わりましたか？朝倉海は私が知ってるね。強いけど、大気が上手いけど、もうし僕のジムに信じるね。だから僕の心も強い。もう朝倉海は本当にが強いけど、私が考えてるの、私が勝つできるかな。もう試合の結果、まあ、勝ったというふうに思ってましたけど、まあ、負けてしまいました。できなかったですよ。試合を終えたばかりですが、今後の展望を教えていただけますか？目標。ベルト、今できないけど、僕の夢、まだできない、まだありますね。私が今日できないけど、戻るが、もうトレーニングずっとチャンスが、今度わからない、今度はチャンスがある。ベルトはずっと握ります。とライジングのベルト、ライジングのバンタム級はチャンピオンになりたい。はい、ありがとうございます。まず、お記者からは以上になります。その他ご質問ある方いらっしゃいますでしょうか？ご質問ある方いらっしゃいますか？あ、どうぞどうぞ。すいません、振り返ったの橋本です。試合中に朝倉選手のこうパンチだったりキックのダメージで倒れそうだなと思った時はありましたか？朝倉海はポンチがうまいね。と、もしが相手が強い、私も強い。だからと相手の右利き、右手、本当にが強い、本当に強い。1ラウンドの1ラウンドに、そこで頑張れたのはどうしてだったと自分では思ってますか？自分からそう、ずっとタイミングが悪いあるね。だから僕をずっともっと強いできる。でも、まあ、アカデミアのテンプトードトレーニングイン、テンプトードイン、então acho que saber que na academia era mais difícil. Então ali fica mais fácil saber que tá tomando porrada, tá vindo umas pedradas, mas saber que tem que sair daqui. まあ、いつもやってるトレーニングの中でハードなトレーニングやってるから、まあ、悪い時になった時はもう同じ感じが思って、まあ、ここから絶対いけれるっていうふうに思って試合をやり続けることができました。ありがとうございます。ちょっとごめんなさい、ちょっとごめんなさい、でした。Alan, foi a sua primeira luta como main event. Como é que você sentiu uma pressão por estar lutando contra a estrela do evento? Não, pressão, acho que não. Achei que fosse minha hora. Acho que só
só consegui concretizar isso, mas infelizmente eu achei que fosse minha hora. Achei mesmo do coração que tinha ganhado essa luta, eu ia ganhar. E só não consegui concretizar, então acho que o evento foi tudo, acho que... É, não tem nem como explicar isso. Primeiro main evento に出たと思うんですが、マライジンの人気ナンバーワン桜井選手と戦ってどうですか？本当に心から、メインイベントの別としてやっと私の時が来たと思いました、いける、私の時やっと、実現夢を実現できるようにと思いましたけど、やはりまだできなかったそこ残念でした。A minha segunda pergunta é, você ficou de fora, né, do GP agora, que vai continuar no final do ano, mas a gente sabe que GP tudo pode acontecer, lesões podem acontecer. É, você pretende se manter treinando, porque vamos supor que você pegue uma luta reserva e quem sabe possa voltar, né? A gente sabe que em outras vezes pode ter acontecido isso.負けてしまったけど、これから昼目的続けて練習やって、万が一誰か怪我した場合には、いつも出れるようにどういうふうに考えてますでしょうか。Treinar vai ser constante. Acho que se eu tivesse ganho, eu ia treinar duro. E como eu perdi, acho que preciso treinar o dobro ainda, porque não foi suficiente. Então vocês vão ver eu ainda ganhando de novo. Nishi wa tsuzukete baribari kanbaritai to omoimasu. Kyou moshi katte ireba, nishi wo hard de yaru tsumori datta kedo, koukai makete shimatta kara, omotta yori fukaku nishi wo kanbatte ikitai desu. Watashi ga katsu yori, anata tachi zettai misemasu. Saigo ni, a ultima. As pessoas comentaram muito acerca da sua resistência, principalmente todo mundo achou que talvez no primeiro round você podia perder, mas aos poucos, com a sua experiência, você foi conduzindo a luta e mostrando que você é muito mais duro do que as pessoas imaginam. Você acredita que isso é só o começo para você? E também você está mostrando que a Bonsai é uma equipe que tem lutadores duros, não é só atletas de jiu-jitsu ou algo do tipo. まあ、皆さんの結構コメントがありまして、最初、マノカウト入ると思ったけど、どんどんそのヒルがそのタイミングを、経験がよくある、それがプラスになって、試合を最後までやり続けたを、これからジャビナに何を、どういう盆栽充実だけではなくて、本当に心、打撃もできるように。Acho que resistência, embora ninguém, as pessoas achem que é bom ser só jiu-jitsu, é que ninguém fez sparring com o Toshi e com o Kleber ainda, e nem com o Marquinhos. Mas fazer um pouquinho, as pessoas sabem que é pedrada o tempo todo, então, fazer sparring com eles então é mais fácil, por isso que eu fico duro. Então, acho que com certeza essa equipe está me fez eu ficar blindado forte. Minha resistência é forte, graças a eles. この試合、すごい力、うちのパワーを見せることができて、盆栽、やっぱり充実だけじゃなくて、佐藤先生、クレブル先生、マルキン先生とスパーリングをやってるから、結果はこれからもっと出していきたいと思います。